guys. Delicada. Cheguei no meu primeiro dia de aula com a minha roommate, Cynthia. Agora a gente vai fazer, vai pegar os crachás e entrar. Que emoção! Cheguei no primeiro dia de aula e aqui as cadeiras estão separadas pelo Revival Group. Então, o meu Revival Group está sentado bem aqui na frente, que é da Rena. E, sério, estou muito animada para tudo que vai acontecer. Tá bom. Hoje é o primeiro dia de aula e não tem ainda o crachá, então ganhamos essa pulseirinha que temos que usar todos os dias aqui, senão a gente não entra. E ganhamos o nosso fichário com todas as homeworks e tudo mais. E é isso. E o primeiro livro que temos que ler é esse daqui. Engraçado que ele não tem capa, né? E é isso. Tivemos a primeira aula e agora estamos no intervalo. Agora eu tô aqui no meu lanche. Bom, eu fiz minha lancheirinha. Trouxe os negócios improvisados. Eu coloquei batata, minha água, meu tripé, né? Vai que eu quero fazer alguma coisa. E uvas, tudo em saquinho. Isso aqui é a nossa cena, na verdade, né? Aí eu fiz um sanduíche de manteiga com queijo branco. Pra vocês verem, aqui o tempo tava super bom, né? E de repente começou uma fumaça muito grande. Não sei se dá pra ver no vídeo, mas é isso. Agora eu vou produzir alguns fones straps, gente. É muita loucura, porque eu trouxe os fones straps assim de presente, né? Para as minhas housemates, para algumas amigas. E minhas housemates estão usando, né? E elas adoraram muito. E todo mundo que vê pergunta onde elas compraram. E elas falaram que eu ia vender antes mesmo de eu ter qualquer coisa. E antes mesmo de eu dizer que eu ia vender alguma coisa. Tipo, foram elas que falaram que eu ia vender. Então, eu vou vender porque vai ajudar, né? A pagar a minha tuition. Porque eu ainda não paguei minha tuition. Eu coloquei tudo no cartão de crédito, seja o que Deus quiser. E essa foi uma das portas que Deus abriu.
e eu vou contar mais ou menos um breve testemunho de como tudo aconteceu. Yeah.